In the heart and with the other rivers flow, a place where country roots forever grow. The people here, they're strong and true. And I pause in a rocky and I come join the celebration. From the 16th to the 18th, and it's gonna be a sensation. In Melrose, all the great fun parties, the place to be with music and dancing. Good times guaranteed. Ooh, yeah. Get ready for the fun party. It's gonna be a blast, and I got why. Portal do Araguaia, mais uma vez na mídia do chapéu do Araguaia. Mostrando o roteiro beneficente, pro amigo ajudar. Ajudando o próximo, é o que se deve fazer. Com amor no coração, vamos reconstruir. Unidos nessa luta, vamos todos vencer. Mostrando a solidariedade, nosso país vai sorrir. Vocês sabem por quê? JP do Araguaia mostrando o poder e o beneficente. Alô de Flamengo, fazendo a samba de Londrina das Águas, é Manu. Vai, João, vai, João. Afastou da americana, passa aí. Vem ajudar o amigo, se divertir pra valer. Vem curtir as melhores montanhas em todos. E escutar essa música que é só sucesso. Sensação, country funk, animação que não para. O chão vai tremer, é festa por emoção. Ele vem, no chão, foradão. A boiada da boi mandou fora. Vai fora! Vai fora, vai vencer. Aí bonito, vai.
rivers flow. A place where country roots forever grow. The people here, they're strong and true. With open hearts, something's green welcome you. Come on down, let's ride with pride. Feel the thunder, let the spirit rise. Nossa senhora, menino! Puxando pra cabeça, não dando chance pro boiadeiro! Pontal da Araguaia, ponta de emoção, com rodeio de deficiente, vai tomar seu coração. JP do Araguaia, mostrando essa atração, vem ajudar o amigo, é a nossa missão. Oi, ai meu povo, vamos se divertir no Pontal do Araguaia. Vamos sorrir no rodeio beneficente, vamos nos ajudar, mostrando solidariedade, vamos celebrar. Oh.
pega a porteira, pega a porteira. Cabeça que foi pesada, corda. In the heart and with the other rivers flow, a place where country roots forever grow. The people here, they're strong and true. With open heart, something's green welcome you. Come on down, let's ride. Nossa senhora, menino! Puxando com a cabeça, montando o chance pro banheiro. Alô, galera! Vocês sabem por quê? JP do Araguaia mostrando o poder e o beneficente. Vem ajudar o amigo, se divertir pra valer. Vem curtir as melhores montanhas em foros. E escutar essa música que é só sucesso, é sensação. Contra o panto, animação que não para. O chão vai tremer. É festa por emoção. Vai tomar seu coração.
com JP do Araguaia, mostrando essa atração. Vem ajudar o amigo, é a nossa missão. Oi aí meu povo, vamos se divertir no Pontal do Araguaia. Vamos sorrir, o rodeio beneficente, vamos nos ajudar. É o Pontal do Araguaia, ponta de emoção, o rodeio beneficente vai tomar seu coração. JP do Araguaia, mostrando essa atração, vem ajudar o amigo, é a nossa missão. Oi, ai meu povo, vamos se divertir no Pontal do Araguaia. Vamos sorrir no rodeio beneficente, vamos nos ajudar, mostrando solidariedade, vamos celebrar. Bom, agora eu vou conversar com o Lucas Freitas e o Jarbas Vilela. O Jarbas Vilela, que são o mentor, né, praticamente, desse evento, que eu espero que dê continuidade, por isso que realmente vocês escolheram esse lugar. Às vezes, a Pontal, Barra e Aragarça já necessitava de um esporte desse para quem é amante ao rodeio, né, especialmente. E hoje me parece que vocês estão fazendo esse evento beneficente. Conta para nós como é que é. O rodeio é 100% beneficente. É um rodeio que a gente contou e teve bastante ajuda de vários companheiros, várias empresas. No momento já está ultrapassando o que a gente esperava. Graças a Deus, está sendo um rodeio entre amigos e vai ser um espetáculo. Eu acredito que vai ser muito... Agora conta para mim aí, quantos participantes, os peões, surpreendeu já, superou a expectativa? Como é que são os bois? É daqui mesmo, da região? Conta para nós um pouco. São 26 competidores. Enviamos convites para eles. Alguns eu já conhecia, de longas datas. E as boiadas são uma de Campinápolis, que é do nosso amigo Aenes. Outra de Canarana, que é do nosso amigo Aenes. E uma de Bom Jardim do Goiás, que é do nosso amigo Simeão. E um daqui da Barra, que é do nosso amigo Léo Salles. É outro cara também que está investindo aqui na nossa região. Todos doaram os animais dele para a festa, não teve nenhuma despesa, não seu óleo diesel. 100% ajudado também. Tá, agora fala para mim, deixa eu falar com o Jarbas. Jarbas, eu sei que você também gosta, é um médico veterinário, né? E você está marcando presença também para que nada aconteça, né? Está averiguando também os animais, né? Dando aquela sustentação, né? Sim, a gente como profissional, né? Acaba fazendo também uma vistoria como organizador da festa, eu e meu sócio aqui. A gente acaba fazendo uma vistoria também para que nada possa acontecer com os atletas de pulo, né? Tá certo, eu quero que agradecer vocês. E que vocês não param por aí não, viu meninos? Que vocês são jovens, tem tudo pela frente. Porque eu sempre falo nas minhas gravações que eu acho que a valorização ao peão de rodeio é muito importante. Porque vocês viram aqui uma coisa simples de coração, no qual estão trazendo os peões com amor, dedicação. Agora conta para nós como é que vai ser a classificação aqui. Vai ser do primeiro ao quinto. Primeiro ao quinto, conta aí mais, como é que vai ser? Vai ser 26 montadas. Amanhã, se houver acima de 10 paradas, vai montar as paradas todas. Se tiver só 10 ou menos, vai montar 10 e 5 na final. Hoje são quantos que vão montar? Hoje 26. Todos, né? Já vai eliminando também. Olha, no fundo do coração, quero agradecer vocês, tá? Obrigado. Depois vocês me acompanham nas redes sociais, vocês vão postar lá no canal do YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, tá? Beleza? Obrigadão, valeu. Valeu. Aqui estão os verdadeiros artistas. É aqui que os meninos estão, né? Deixa eu só conhecer. Você vai montar também ou só a parte da organização? Vou montar também. Qual que é o seu nome? Leandro. Leandro, já é profissional ou amador? Amador, estamos tentando entrar no profissional. Mas tem quantos anos já que você já participa desse esporte? 2 anos. Ah, então é profissional já. Tá certo, deixa eu conhecer mais aqui, como é que é seu nome? Lucas.
Lucas, é profissional, amador, tá começando, como é que é? 14 anos de profissional. Menino, mas já teve também fora, já teve fora em Barretos lá também, não? Já, sou finalista de Barretos 2019. 2019, cara, que bom, cara. Eu falo sempre, cara, eu gosto de estar sempre aonde há rodeio e eu vou. E o que eu mais preservo, cara, que eu mais dou valor, são em vocês. Vocês que levam o ar da graça, é que levam a festa do peão. Porque tem muitas pessoas que acham que é os shows artísticos, né? Eu vou só fazer uma comparação, você vê se eu estou certo ou não. Vocês são únicos que saem das cidades, das casas de vocês, com maior amor para fazer a festa. Aí vem com aquela decisão de talvez sair com um bom prêmio, né? Ou talvez até perdendo a vida, né? Porque nós sabemos como é que é. Aí quando vem os bambambam dos artistas, né, cara? Aí chega daquela forma arrogante, prepotente. A gente vai gravar com eles. Não dá essa atenção que vocês estão dando aqui não, cara. Aí tem uns que tem uma nitidez danada. É o tal de... o pessoal da equipe que acompanha eles. Não deixa a gente nem gravar. Mas eu quero parabenizar vocês. Vou estar sempre pedindo Nossa Senhora Aparecida, a proteção divina, que Deus te ilumine você, para que outros possam, os jovens que estão vindo, que eu sei que nós vamos ficar velhos mesmo, né? Tá, eu desejo você tudo de bom e felicidade, valeu? Obrigado, muito obrigado. Deus abençoe o senhor também. Amém. Ó, não esquece de me seguir depois não, tá? É JP do Araguaia, não sei se você está me seguindo, me segue lá também, tá? Que a gente vai postar essa matéria, vai pegar as montarias de vocês aí, valeu? Bom... Aqui, deixa eu falar com esse menino, rapaz. Olha aqui, fotógrafo peão. É? Ou é peão fotógrafo? Como é que fala? Hoje eu tô sendo só fotógrafo porque o tropeiro que tá aqui, o nome dele, da Cia Bad Bull, andou me estragando no começo do mês. Em janeiro, montei no boi dele, no pânico, e o boi me pisou, me quebrou a clavícula, me esmagou do lado esquerdo todinho. Não consegui me recuperar a tempo de competir aqui, então hoje eu sou só fotógrafo. Agora eu quero saber, qual que é você acha mais profissional? Como peão de rodeio ou como fotógrafo? Bom, eu já sei quem que vai responder, né? A dedicação que você tem de muitos anos, né? Eu sou muito dedicado às duas profissões. Só que o rodeio em touros não depende só de você. Assim, é uma competição. Todo rodeio só vai ter um campeão. É verdade. E o meu erro foi ter competido sempre em grandes rodeios entre os melhores. E eu nunca me tornei tão bom quanto as pessoas que eu admiro. Mas isso não me impede de continuar na luta, continuar competindo. Já ganhei muitos prêmios em dinheiro, mas eu nunca ganhei caminhonete, carro, né? Essas premiações grandes. Eu não consegui ganhar justamente por competir com pessoas muito melhores do que eu. Fui para os Estados Unidos, competi lá também. Lá o rodeio é mais complicado um pouquinho, você tem que ser melhor ainda. Não consegui, mas respondendo a sua pergunta, eu sou melhor fotógrafo do que peão. Não, eu concordo. Ah, vem cá, o pessoal quer ver as suas fotos, seus trabalhos, dá aí as redes sociais aí. Eu não fico mostrando tudo que eu faço, mas eu tenho um perfil no Instagram de assuntos fitness, tenho um perfil de fotógrafo, de fotografia social, tenho outro perfil que é fotógrafo de formatura. E tem um perfil de peão de rodeio. É só digitar Marcelo Emura, vai aparecer algum desses quatro redes sociais lá. Tá aí. Bom, vamos conhecer aqui agora? Aqui a galera, né? Vai montar também aí, meu rei? Hoje eu vou lançar. Qual que é seu nome? Vitor Daniel. É da onde, Vitor? Santo Antônio do Leste. Santo Antônio do Leste. Já é profissional já ou amador? Como é que é? Ah, rapaz, estamos começando aí agora. Tem quantos anos já, Vitor? Acho que uns 2 anos profissional. Tá certo. E hoje, o intuito maior é chegar na final, né? É, hoje é cravar, né? Valeu, obrigado. Se não for meu seguidor, depois você segue lá pra você acompanhar essa matéria, tá bom? Fechou. Valeu. Deixa eu conversar com meu brother aqui, né? Opa, vem cá. Vem cá, deixa eu conversar aqui com o cara. Como é que é seu nome mesmo? Oi? Seu nome? É John Khaled. Vai montar também ou tá só na parte da organização? Vou montar também. Ah, tá certo. Você é de onde? Nova Chavantina. New Chavantai, Big City, né? Cidade boa. Você já tem quantos anos que tá nessa profissão, meu rei? Ah, tem uns 10 anos quase. 10 anos, rapaz. Então, tem conhecimento. E aqueles jovens que quer começar,
O que você passa para eles, cara? Que fala, nossa, eu sou apaixonado na profissão de montaria em touros. O que, que você passa para eles, cara? A dedicação, esforçar, né? Uhum. Que dá certo, né? Tá certo. Não esquece de me seguir lá, cara. Ó. Beleza. JP do Araguaia, valeu? Valeu. Canal do YouTube. Deixa eu falar aqui. Esse aqui tá cutucando aqui, né? Deixa eu falar com ele. Como é que é seu nome mesmo? Pedro Lucas Costa Bernardes. Pedro Lucas, é de onde, Pedro? Bom Jardim de Goiás. Ah, lá do Cud Garden. É, Bom Jardim do Goiás, né? Falando nisso, tá falando com o Emura, ele acidente, machucou lá também, né? Agora no início de janeiro, né? Machucou num boi lá, rapaz. Bastante pro lado. Tá certo. E quando vai ter você sabe se esse ano vai ter festa lá do peão? Como é que é? Não, não sei não. Eu tô meio por fora de tudo. Como é que é o nome do prefeito lá agora que entrou, sabe? William Gregório. Ô, William, depois nós vamos aí bater um papo aí pra gente falar com você sobre essa festa maravilhosa. Vai montar hoje também? Hoje eu vou num touro bastante complicado, hein? Bastante pulador, indeciso, não sabe pra que lado que roda. Como se diz, Deus não mandou ele porque eu sou capaz pra ele, né? Tá certo. Eu vou pedir a Nossa Senhora Aparecida proteção pra você e que você vença também, tá? Você seja um esforçado e leve aí o que eu gosto, que é estar conversando, incentivando a garotada do rodeio, valeu? Amém, brigadão. Aí, obrigado a você. Deixa eu falar, aqui já falei. Deixa eu falar com esse meu brother aqui, deixa eu achar qual que é seu nome? Matheus. Matheus é de onde? Nova Chavantina. New Chavantai, Big City. Eu não te entrevistei ainda não, né? Tá certo. É profissional ou amador? Amador, mas aqui eu não tô montando não. Ah tá, mas hoje você monta não? Ah, tá certo, mas tá só ajudando aqui o pessoal aqui nos breites, né? Só. Valeu, tá aí? Olha aí, ó. Olha aqui, bicho, olha. Deixa eu só mostrar aqui. Olha a cara de um boi desse, bicho, de um touro. Olha aí, ó. Já serraram as guampas do bicho. Meu Deus do céu, dá até medo, né? Dá até medo. Deixa eu ver. Deixa eu falar aqui. Deixa eu falar com o pessoal aqui. Vira pra qual? É? Ah, não, o Breno. Já falei com o Breno. De lá? Ah, tá aqui. Deixa eu bater um papo aqui, galera. Deixa eu bater um papo. Caraca. Não. Eu pensava que no meio country do cowboy não tinha negociador igual aqui não, velho. É tudo covarde. Rapaz, é tudo assim, né? Qual que é seu nome? Pablo. Pablo? É. Você é de onde, Pablo? Chavantina. New Chavantai, Big City. Rapaz, tem bastante pessoa de Chavantina aqui, né? Quase tudo. Tá certo. Você é profissional ou amador? Mais ou menos. Mais ou menos. Olha aí, ó. Agora conta pra mim, Pablo. Há quantos anos já você participa dessas provas de montaria? Ah, tem uns 6 anos que eu monto em boi. 6? E não tem medo não, Pablo? Ah, tem um receio, né? Eu tava acabando de ver ali, Pablo, ali a guampa daquele boi ele já tá cerrado. Todos são cerrados, né? Porque eu acho que é muito importante. E o incentivo, Pablo, que você passa pra quem tá querendo montar, chegar aqui, encarar um tamanho de boi desse com mais de toneladas. Não vai não sem a instrução do profissional, que não é fácil não. Então nós vamos pegar aqui, vamos gravar ali as suas montarias. Esperamos que o profissional mostre aí, viu, bicho? Amém, vai dar certo. Valeu, tá aí, né? Tá aqui, como é que é? Ganhou um rodeio morenão, ó. Ah, lá. Chapéu preto. Ah, não. É, deixa eu ver aqui. Deixa eu participar aqui, deixa eu ver aqui. Bom, tá aqui a galera pegando aqui o nome, a equipe de organização, né? Estamos aqui, né? Aí, ó. Não, vem cá, vamos... Aqui faz parte... Toda a organização, cara, desde do pessoal que estão organizando, a montadores e também os salva-vidas. Que os salva-vidas têm um papel fundamental, que primeiramente vocês se preocupam com a vida do peão, né? Depois é de vocês, né, cara? Positivo, a gente tem que priorizar a vida do cowboy primeiro, né? Depois a nossa. Primeiramente Deus, né, em cima de tudo. Dessa vez não vou estar trabalhando, todo machucado, mas estou aí ajudando os companheiros aí, tem dois amigos meus de fora e vai estar aí trabalhando aí, fazendo um ótimo serviço. Tá certo, seu nome mesmo é? Danilo Martins, aqui da Barra do Garça. Tá certo, eu quero te agradecer você. E que continue, cara, qualquer um que chegar em você, qualquer criança, trata com carinho, se fala assim, sou seu fã e tal, você passa adiante. Uma das coisas principal que eu acho é o respeito aos peões, tá, cara? Que eu acho que eles que levam a maior parte da festa, tá bom? Positivo, muito obrigado você pela atenção aí, tá no evento. É meu seguidor, não? Sim, senhor. Opa, então vai lá, compartilha lá, valeu? Aqui, olha aí. Quem que é ele ali? Orlandinho da Tropical. Aí, deixa nós conversar aqui.
Deixa nós falar aqui com o pessoal, já que nós estamos aqui, depois nós vamos pegar as montarias, né? Vamos levar as montarias, né? E aqui é uma das concentrações também, onde aqui se encontra tropeiros, né? Peões. E aqui está um cara com o microfone na mão. Montar ele não monta, não. Mas ele faz a festa, porque a locução de um narrador profissional faz a diferença. E o Johnny Walker também não ia deixar de prestigiar esse evento dos meninos, né? Na fala dos meninos, né? O Johnny, mais uma vez, né? Podendo estar aqui com muito amor e dedicação e ao respeito que eu tenho por você, por um grande profissional, né, que leva, como se diz, né, além de ser os peões ali, o que leva a adrenalina é o grande comunicador e locutor, né? E você iria deixar também de prestigiar esse evento que nós esperamos que dê continuidade, né, Johnny? Bom, Zé, como não prestigiar um evento com esse intuito, né, Zé? Afinal de contas, todos os eventos filantrópicos que tem um intuito principal de ajudar as pessoas, por que não participar e não colaborar também, né? Motivo de muita honra, muita alegria poder estar com os meninos aqui, não apenas narrando, né? Mas também sendo o palpiteiro oficial. E isso é o que é importante, né? A gente está passando um pouco do nosso conhecimento, que não é muito, mas que de alguma forma ajuda os meninos na realização do evento. Um evento 100% filantrópico. Todos os profissionais que estão aqui trabalhando vieram apenas pelas despesas de estrada, né? Como eu não tenho despesa de estrada, sou aqui da beirada do rio, né? A gente está doando o nosso trabalho também, afinal de contas é uma causa muito nobre e a gente fica muito feliz de estar começando a nossa temporada de rodeios para esse ano num evento que tem esse cunho, né, que é a filantropia. Satisfação imensa de poder estar com a garotada aqui. Ô Johnny, eu esqueci de pegar sobre a quem que vocês estão fazendo essa campanha. É, tem o nome ou são vários? Como é que é? São várias entidades e famílias aqui de Pontal de Araguaia que serão cobertas pelas doações, né? É o Lar dos Idosos, acredito que a Pai de Aragarça, salvo engano, e famílias que estão à margem da sociedade aí, que necessitam de uma ajuda, né? É o primeiro rodeio, acredito que de muitos que virão, e o que depender da gente, a gente está pronto para poder ajudar. Registro, tá? Eu agradeço mesmo. Hoje estou com mais de, chegando a 44 mil inscritos aí no canal do YouTube, graças a você também que presta esse trabalho para o JP. Deixar você fazer as considerações e agradecimento especialmente aos cowboys, né? Não falar peão, não, os cowboys, né? Olha, Zé, são várias denominações, é peão, é cowboy, é competidor, mas é uma família, né? E é em prol dessa família que a gente está unido aqui hoje. Você ressaltou muito bem que os peões que estão aqui, de todo lado do Vale do Araguaia, que vieram, além de disputar o prêmio, prestigiar o evento, né, que é o cunho principal de todos que estão aqui. Satisfação estar com você, Zé. Acompanho muito bem a sua história, sei da sua luta e te parabenizar pelo trabalho tão belo e digno que você faz na região aqui. Forte abraço, Zé. Tá certo, nosso patrão, nosso querido Adelcino, tá por aí também, né? Oi? O Adelcino tá por aí também, você sabe? Não? Eu não vi ele aqui, mas também tá apoiando, sim, né, dentro das condições deles pessoais, tá ajudando. A prefeitura, acho que cedeu uma ambulância pra gente, enfim. O que a prefeitura pôde abraçar, tá ajudando. E o que vale é isso, né? A intenção de todo mundo estar junto no evento aqui. Valeu, grande Johnny, obrigado. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui a galera aqui, ó, que vai fazer a festa, né? Que faz a festa, né? Eu já entrevistei você não, né? Ainda não te entrevistei não, né? Qual que é seu nome? Luiz Afonso. Luiz é da onde? Sou de Nova Chavantina, mas sou criado aqui em Barra do Garças. Nasci em Barra do Garças, criado em Pontal do Araguaia. Tá certo. É profissional ou amador? Como é que é? Profissional, com certeza. Tem quantos anos já que você participa dessas provas? Ah, tem uns 10 anos, hein? 10 anos? 10 anos. Já teve uma boa premiação, pacoteira, dinheiro, moto, como é que é? Já ganhamos uns prêmios aí, até bom. Tá certo. Se você não for meu seguidor, segue lá, dá uma forcinha pra mim, valeu? Nós. Tá certo. Olha aqui. Deixa eu falar aqui, conhecer. Opa, deixa eu dar uma passadinha aqui. Qual que é seu nome, meu rei? Gustavo. Gustavo é da onde? Sou de Água Boa, Mato Grosso. Água Boa, cara, o que você achou da equipe de organização que você veio de tão longe para esse evento, que é um evento para ajudar as pessoas que necessitam, cara? Como é que é? Fala um pouco aí. Olha, a organização tá muito boa, muito bem a organização do evento, uma boiada puladeira, uma peãozada firme, vai ser bom o rodeizinho aqui, eu gostei bastante. Tá certo, desejo sucesso. Se não for meu seguidor, me segue lá, tá bom? Não, pode deixar que nós vai lá. Valeu. Qual que é seu nome mesmo? Pedro.
Pedro, Pedro é, vai montar também? Não, dessa vez não. Tá só na equipe de organização, né, Pedro? Só assistindo mesmo. Só na... Você é da onde, Pedro? Nova Chavantina. Nova Chavantina, rapaz. Olha aqui, agora que começa, cara. Eu sou fã dos caras que começam a se preparar para estas montarias. Qual que é seu nome, meu rei? Lincoln. Lincoln é de onde, Lincoln? Alto Boa Vista. Boa Vista, né? Qual a satisfação que você tem para vir, como sabe que não é premiação cara, é simplesmente um trabalho filantrópico em poder vir de lá para ajudar e mostrar o talento que você tem e o conhecimento. Agradecer demais meu amigo aí, o Lucas, né, que deu a oportunidade para nós. Vamos montar e pegar com fé em Deus, vai dar tudo certo, né? Tá certo. Você tem quantos anos, Lincoln, que já participa de montaria? 7 anos. Já ganhou premiação boa? Já nem ganhando uns prêmios aí já. Tá uns aí por aí. Vou torcer por você, cara. Apesar que vai ganhar. Vai ganhar. O cara aqui, pelo jeito, olha só. Olha o tamanho das pernas do homem. Esse aqui ele abraça um touro com as pernas. Mas vai dar sorte, né? Fé em Deus, vai dar sorte. Valeu, Lucas. Valeu, brigadão, né? Deixa eu ver aqui. Olha aqui. Esse aqui é salva-vida, né? Tá certo. Cara, satisfação que você tem também poder estar aqui para ajudar também os nossos irmãos peões, né? É um prazer enorme estar aqui, agradecer o Cambota por acreditar no nosso trabalho, isso é um prazer enorme. Tá certo. Você tem quantos anos que já participa? Ou é a primeira vez? Não, eu comecei, vai fazer um ano que eu comecei, mas graças a Deus as portas estão se abrindo bem. A preocupação sua não é com o touro ou com a plateia, a preocupação é com os peões, né? Minha preocupação é ver, sair, fazer uma passada boa, o cara, o cowboy sair ileso. Tá certo. Pô, tem um aqui em cima, não sei se ele tá aí com medo, você vai participar? Vai participar? Deixa eu ver se eu conseguiria guiar a mão, desce só um pouquinho aí, né? Deixa eu conversar aqui, que eu sei que essa galera vai me acompanhar nas redes sociais. Qual é, que é o seu nome? Thiago Vitor. Thiago é de onde, Thiago? Sou de Campinápolis, Mato Grosso. Campinápolis, Mato Grosso. Cara, e só tem cara fera nessa região de Chavantina, Campinápolis, Novo São Joaquim, né? Como é que você recebeu o convite e estar aqui hoje fazer esse trabalho? Porque eu acho que tá precisando, cara. Você já, além de sair dos lugares para participar, que leva adrenalina, que leva alegria, e hoje que não tem show artístico, o show são de vocês. Então, assim, eu recebi o convite pelo meu amigo Lucas Cambota, que é um parceiro meu hoje, que vem me ajudando a desenvolver o meu rodeio. Sou novo do rodeio, comecei ano passado, graças a Deus, venho com o currículo. Ganhei uma moto ano passado, uma moto zero, pude sair dentro de uma arena montado nela. Final de semana passada, entrei na final no maior circuito de Goiás, Alfa e Ômega Cia. E a gente vem destacando, fazendo o trabalho e agradecendo todas as comissões organizadoras que vêm abrindo oportunidade pra gente no mundo do rodeio. Quando você entrar no meu canal do YouTube, que eu tô com quase 44 mil inscritos, você vai colocar lá, vai me seguir também. E lá você pode colocar lá e ver as festas de rodeio que eu já participei, valeu? Beleza, muito obrigado pela atenção, que Deus abençoe grandemente a sua caminhada. Eu que agradeço, cara, você não sabe a emoção que eu tenho em poder estar aqui no meio dessa equipe, cara. Eu falo sempre, cara, eu não sei se você concorda, mas pra mim os artistas de uma festa de peão são vocês, cara. São vocês que saem da localidade, da residência ao longo da festa, aí vocês chegam com a simplicidade, aí ó, chegam, fica bem aqui atrás do brete, acampado, vem com as barracas de vocês, e aí fica eu, eles contratam artistas com salários milionários, né, e aí vocês que vêm tão longe, que eu acho que deveria ganhar o que os artistas vêm. Eu quero te parabenizar, você, desejar sucesso. E para aqueles que estão nos assistindo, que caso queira, principalmente os adolescentes, quer encarar, o que você passa aí para eles? Então, hoje eu venho falar para você que quer ser um peão, primeiramente você põe Deus na sua caminhada, porque para você ser um peão, você precisa, Deus precisa permitir. Então, a partir do momento que ele permitir, você entrega a sua vida nas mãos dele, que ele é o maior, ele é onipotente, ele é o Deus de todo mundo, e aonde traz a nossa bênção dentro da arena, que vem repreendendo todo acidente, todo conflito ali de dentro do touro. Mas o que eu tenho para te dizer é o seguinte: se você quer ser um peão, dedica, montar em boi dói bastante, mas se você carrega essa paixão no coração, vale a pena você carregar ela e dedicar. Ó, se você parar os 8 segundos num touro e o Johnny for te entrevistar, aí você fala bem assim,
Você fala, gente, deixa eu dedicar isso aqui pro meu amigo JP, que tá aí. Você dedica pra mim? Na hora, sem dúvidas, dedico sim, pode deixar. Valeu, meu rei, sucesso pra você. Deixa eu passar aqui, pera aí. Deixa eu conversar aqui rapidamente com meu brother aqui, né, que tá aqui, que é um dos cowboys também. Cara, é profissional, tá começando, como é que é? É profissional, já tem tempo já que eu... Você é de que cidade? Sou de Araguaiana. Araguaiana. Ah, a minha cidade do meu prefeito Getúlio Dutra Neto, né? Tá certo. E vai ter uma agora, né? Dia 31. É dia... Qual que é o dia lá? Na terceira semana de maio. Vai participar lá também? Vou. Se Deus quiser. Tem quantos anos já que você participa já como profissional? Já tem uns 7 anos. Tá certo. Já teve uma boa premiação? No decorrer do tempo? Não, não. Sim, já ganhei 2 campeões, mas foi a premiação... um pouco fraca, sabe? Tá certo. E aqui é bom que além de estar focado em vocês, que são os principais artistas, aqui vocês vão ter um moral que eu dou pra vocês e ter o maior carinho, que é ser um cowboy de rodeio, um peão de rodeio, e hoje aqui não tem que estar de artista que chega lá pra levar o dinheiro tudo. Graças a Deus, o papel que você está fazendo é muito bom, valeu? Muito obrigado. Eu que agradeço o senhor e pelo trabalho do senhor tá... Uhum. Você já me acompanha já nas redes sociais, gente? Já, sim. Então tá bom. Sucesso. Vou torcer por você, valeu, meu rei? Tá aí. Deixa eu conversar aqui com a turma. Deixa eu falar com esse aqui. Da onde que você é, meu rei? Já te entrevistei ainda não, né? Não, ainda não. Qual que é seu nome? Cristiano Gomes. Ah? Cristiano Gomes. Cristiano, de qual cidade, Cristiano? Querência. Querência, né? Só vem nego... Rapaz, aqui só vem nego bruto. É de Querência, é de Nova Chavantina, é ali de Novo São Joaquim. É, rapaz, você tem quantos anos já que participa dessas provas? Ah, eu tenho uns 10 anos já. É profissional de carteirinha já, né? Já. Então, o que você passa para as pessoas que querem ser cowboy de rodeio, especial para aquele que vê você e fala, eu quero ser esse aí no futuro? Ah, não sei nem o que dizer, né? Isso é uma coisa que vem... dedicação e amor, né? Dedicação, amor, carinho. Se a pessoa gosta, é dedicar ao máximo, dar o melhor de si. Vai tornar um grande cowboy no futuro, né? Dedicar, colocar a profissão em primeiro lugar. Deus primeiramente, né? E a profissão, correr atrás. É verdade. As oportunidades surgem. É verdade. Obrigado. Se não for meu seguidor, segue eu lá no canal do YouTube, tá? Nome? JP do Araguaia. Valeu? Beleza. Vamos ver nossa entrevista lá. Show. Deixa eu falar aqui. Qual que é seu nome mesmo? Matheus Andrade, conhecido como Boi Frito. Boi Triste? Boi Frito. Ah, Boi Frito. Vai fritar o boi então ali hoje, né? Você tem quantos anos já que participa, meu rei? Ah, já tem uns 4, 5 anos aí. Desde os 15 anos eu monto de boi aí. Tá, de qual cidade que é mesmo? Campo Verde, MT. Campo Verde. Cara, como é que é a satisfação de sair de lá e poder vir fazer essa festa pra galera, sabendo que a gente sabe que não é uma festa que vai levar muita premiação, mas em si um trabalho dedicado que vai ser um trabalho filantrópico. Rapaz, só tem que agradecer dia a dia aí, que Deus vem abençoando a gente aí, né, nessa batalha aí, não é fácil pra ninguém, é difícil pra todo mundo. Tá certo. Aqui é o juiz, né? Deixa eu só falar. É juiz, né? Isso, meu amigo. Boa noite. É profissional? Juiz profissional? Profissional. Ah, tem quantos anos já que você acompanha essa turma do rodeio? Eu montei em touro 10 anos, montei em cavalo mais 10, e de juiz faz uns 5, 6 anos. Cavalo que eu tô... é cutiã, é? É, eu monto em bareback, né? Ah. É uma modalidade americana. E a satisfação de estar aqui hoje? Ah, bom demais, né? Um rodeio com bastante amigo, né, da gente. E é muito bom a gente poder ajudar o próximo, né? Torcer para que eles fiquem uns 8 segundos. É, tomara que seja uma festa bonita. Deus abençoe a todos. Amém. Você é de qual cidade mesmo? Sou de Cuiabá. Cuiabá! É uma cidade de matite compete, né? Tá certo. Brigadão, tá? Sucesso para vocês. Bom, tá aqui, gente. A gente vai acompanhar, né? Deixa só... Cadê? Eu tenho que falar com um aqui, cadê? É. Deixa a gente ir ali agora, vamos ali na frente, né? Já entrevistei? Olha! Tá certo, né? Bom, e agora nós vamos chegar aqui, que agora tá sendo chamando aí os cowboys, né? E agora nós vamos mostrar agora aqui, né, a galera... que estão se preparando, né? Olha aí, ó, aí tá a galera jovem, né, destemido, e nós vamos mostrar pra você, esses aqui sim,
Esses são o que eu tiro o chapéu. São os verdadeiros cowboys de rodeio. Olha o tamanhozinho dele também. Valeu. Aí, galera. Eita, a festa vai ser grande, né? A festa vai ser grande. E você que não foi inscrito, não se esqueça. Inscreva no canal do YouTube. Clica no sininho para estar recebendo. Para estar recebendo aí as notificações, né? Acompanhe o JP do Araguaia aí nas redes sociais, né? Está aí. E o bicho vai pegar. Deu bastante gente aqui hoje. Por ser sexta-feira, creio que no sábado vai ter mais.